Você conhece o adesivo I Buy Power no CSGO? Um simples adesivo, porém, que tem um preço pequeno de apenas 60 mil dólares cada. Em 2014, esses adesivos eram vendidos por R$ 2. E como ele chegou nesse preço, você vai saber agora. Existia um time de CSGO que chamava I Buy Power. E cada time que chega no Major ganha seus próprios adesivos. Em agosto de 2014, esse mesmo time foi jogar contra outro time chamado Netcode Guilds. Porém, eles eram muito superiores a esse time. Então, eles pensaram o seguinte: todo mundo que for apostar no jogo vai apostar no nosso time, I Buy Power, porque é óbvio que a gente vai ganhar. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pegar todo o dinheiro que a gente tem e apostar contra a gente e perder a partida de propósito. E foi isso que eles fizeram. Apostaram que eles iam perder e na hora do jogo, eles começaram a entregar e realmente perderam. O resultado disso foi que eles ganharam milhares de dólares em aposta, porém todo mundo começou a suspeitar deles. E em 2015 isso foi confirmado e o time inteiro foi banido. Como o time inteiro foi banido, os adesivos deles valorizaram muito. Pelo fato do adesivo ser bonito e também por eles serem banidos e nunca mais vai ter outros adesivos deles, o preço do adesivo chegou a 60 mil dólares e continua subindo cada vez mais, tá cada vez mais raro e eles vão continuar subindo. Então já sabe, né? Se você conseguir voltar no tempo pro ano de 2014, venda sua casa, pega todo o seu dinheiro e compra em adesivos I Buy Power, que agora, no ano de 2022, você vai estar milionário.